pode ir lá. Tudo ok. Ô professor, professor, bota o nome desse no 4, o número 4 aqui. Que ele não tava não. O 4? Não, o cara é Valdileme, década de junho. Primeiramente, boa tarde para você que está acompanhando aqui no canal da Slaf 7 TV Web. Veio acompanhar o melhor do Fut7 Alagoano, jogaço entre CSA Fut7 e Deportivo Alagoano. Um clássico do Fut7 Alagoano. Tudo prontinho para começar para vocês. Um jogo que equivale na rodada 10.2 do melhor campeonato de Maceió Alagoas. Tudo pronto. Os dois times em campo. Vai começar para você que está em casa. Deportivo e CSA Fut7. Autoriza o árbitro e começa para vocês os primeiros 25 minutos de jogo. De um lado temos CSA Fut7, do outro temos Deportivo Alagoano. Rodada 10.2 do Campeonato Maceioense Ligeirinho 2022. Lá vem Toninho, domina legal. Quebra o CSA, olha o cruzamento dentro da área. Fica nas mãos de goleirão Max. Cruzamento ali, o Babau. Vem aqui pro CSA, vem Rodolfo, segura muito bem. A bola dominada, vem Jean, segura na perna direita. Olha o passe aqui pro Toninho no campo defensivo da equipe do CSA. Olha o passe pro Viale. Rodolfo, Jean. Jean trabalha lá com o paredão da equipe do CSA Fut7, é o Jean. Bola boa do Jean lá na frente, a bola vai embora. Tiro de mesa, a bola vai embora. E o jogo já começa fervendo. Que batida precisa do João Vitor na gaveta. Abrindo o placar aqui no jogo. Toninho trabalha com o Viale lá no campo defensivo. Já olha o passe lá na frente para o garoto Gustavo. Para chegar, a bola vai para fora. Tiro de meta que favorece a equipe do Deportivo. E a bola vem por aqui, vem carregando. No pé direito. Dan. Bola dominada, Rodolfo com Jean. Jean pelo meio com o João Vitor, o autor do gol da equipe do CSA. Gustavo, no lado esquerdo do seu vídeo, trabalha mais atrás lá com o Toninho. Toninho com o Viale. Viale segura na perna direita, trabalha legal junto lá com o goleirão Jean, lá na mais à frente com o João Vitor. Rodolfo fez o pivô, olha o garoto Gustavo, corta pra esquerda, pisa legal, mais atrás com o Jean. Jean, olha o passe. João Vitor vem pro campo de ataque. Essa bola vem lá dentro, olha o Gustavo pra fazer no travessão. Essa bola vai no travessão. E o clima já ficou meio tenso para a equipe do Deportivo, que vai conversar ali no campo defensivo. O Kia, o Charles e o garoto Babau. Lá vem a equipe do Deportivo. Olha o Brendo para tentar chegar. Gustavo recupera para a equipe do CSA. Jean segura muito bem. Tem a marcação lá do Dan em cima dele. Vai para cima, Jean. Brigou! Fica nas mãos do goleirão Jean. E a bola vem aqui com o garoto Gustavo. Olha o Gustavo na perna direita. Segura muito bem lá atrás com o Toninho. Toninho bota na perna direita, olhando muito bem o jogo. Tem como opção lá o Viale no lado direito do seu vídeo. E a bola vem mais atrás. Jean.
Rodolfo. Segura com Kia. Mais atrás. Com Babau, volta com Kia. Vem carregando. Vai pra cima. Cortou legal, fez a falta. Falta que favorece a equipe do Deportivo. Ailton marcou muito bem a falta. E vem falta direta que favorece a equipe do Deportivo Alagoano. Quem pode vir na bola é o Charles. E lá vem Ezequias na bola. Ex-jogador profissional, por passagem até pela Europa. E a bola vem Kia. Não, lá vem Charles. Pé na direita, bateu, a bola vai pra fora. Slaf 7 TV Web. E lá vem Jean pra reposição aqui curtinho, no lado esquerdo do seu vídeo. E lá vem Toninho na velocidade, na perna direita, bateu. Fica nas mãos do goleiro Max. Max olha muito bem. Cortou legal. Que passagem, hein? Ezequias. Vai na perna esquerda, olha o passo mais na frente, olha o Brendo pra tentar sair pra jogar. Chega rasgando por ali, João Vitor. É lateral pra equipe do Deportivo. A bola vem por aqui. Vem pro campo de ataque, olha o Brendo, cortou legal, derrubado, pediu falta, não era marcado. E lá vem a equipe do CSA, irmão. Lá vem o CSA, João Vitor, cortou, Rodolfo bateu pra chegada do Gustavo. Ela vai pra fora, tiro de meta pra equipe do Deportivo Alagoano. Ezequias, reposição feita, vem aqui também com Dan. Dan com o Brendo. Brendo lá atrás com Ezequias. Ezequias olha muito bem, trabalha com Dan. Dan com Charles. Charles com o garoto Babau. Babau vira o jogo aqui com o Dan. Essa bola que passou pela meiuca. E a bola vem por aqui. Olha o Brendo. Domina, Brendo. Domina, Brendo. A bola segurou. Opa! Fez a falta. Falta marcada. Falta que favorece a equipe do CSA. E lá vem falta no campo defensivo da equipe do CSA. Toinho, na perna direita, trabalha com o Viale. A bola vai pra fora. Tentou segurar. Acabou levando aquele velho encosto. E quem vem é ele, João Vitor. O autor do primeiro gol e do único gol do jogo da equipe do CSA. João Vitor mais atrás, aqui na meiuca. Trabalhou legal aqui com o Jean. É o camisa número 12, é o baixinho da equipe do CSA. E lá vem Toninho, tentou dar de volta. E lá vem a equipe do Deportivo, vem Brendo. Olha o Brendo, cortou! Falta em cima dele! É, falta pra equipe do Deportivo Alagoano. Amarelo pro Viale. Amarelo pro jogador da equipe do CSA. Amarelo, Viale. E lá vem falta que favorece a equipe do Deportivo. E vem Charles na bola parada. E lá vem Charles. Na perna direita, Charles bateu. A bola bate na barreira. Equipe do CSA pra ficar com ela. Não, quem fica com ela é ele. Charles pra equipe do Deportivo. Trabalha com Ezequias. Ezequias olha muito bem. Carregou, olha o Brendo. Faz o pivô. E a bola vem lá dentro novamente. Olha o Brendo, bateu. Defesaça do Jean. Que linda defesa do goleiro da equipe do CSA. E a bola vem mais atrás aqui com o zagueirão Babau. Que trabalha legal aqui com ele. Charles com Kia. Kia da perna esquerda, o cruzamento mal sucedido. A bola vai pra fora. É lateral pra equipe do CSA. É lateral que favorece a equipe do CSA. Olha o Brendo, bateu, bate na marcação, vai embora. Babau.
Gustavo na marcação em cima do garoto Babá. É os dois meninos de ambas equipes. Jean. Que reposição pro João Vitor. Que reposição. Reposição. João Vitor. Pro Rodolfo. Pro Gustavo. Que fica com ela. Vem pro campo de ataque. Trabalha mais atrás. Volta o jogo com o Jean. Chega rasgando muito bem. O Brendo. Charles. Gustavo chegou na marcação. Chegou forte. Trabalhou lá atrás com o Babal, que já fez a virada de jogo no Juninho. Que acabou não dominando da melhor forma. Recupera a equipe do CSA. Rodolfo não perde ela. Trabalha lá atrás com o Jean. Jean com o Guará. Jean. Jean com o Toninho. Lá vem aqui no lado esquerdo do seu vídeo. E lá vem Toninho na perna direita. Olha o passe, Guará. Segurou mais Toninho. Tem opção aqui, o João Vitor já trabalhou legal. João Vitor pra passagem. Vai pra cima, garoto. Recebeu o contato. Falta marcada. E eu tenho hoje os comentários do melhor, a fera Pitoco. Boa tarde, rapaziada. Que espetáculo de vendo aqui esse grande jogo entre CSA e a equipe do Deportivo Alagoano. E agora vem cobrança de falta para a equipe do CSA Futsal. Vem Jana, bola ou vem Rodolfo? Essa é a dúvida que temos. Aquele velho bate-boca, jogador da equipe do Deportivo, revoltado. Amarelo pro Kia. E quem sabe na bola parada vem Jean? Não, é Rodolfo. Lá vem Rodolfo, não. Olha a passagem. Jean, na passagem do Rodolfo, lá dentro, ninguém. E lá vem Toninho, trabalhando legal. Do outro lado, com o Guará. A bola batida vai embora. Na perna direita vem Jabá. Segura. Carrega legal. Lá atrás com o Juninho. É a equipe do Deportivo. Com muita cautela. Nos passes. Lá atrás com o goleirão Max. Max na perna esquerda, trabalha com o Jabá. Jabá vem carregando no campo defensivo. E vem trocando passes a equipe do Deportivo. Olha o passe pro Brendo. Brendo completou o passe, mas o Jabá acabou dominando da pior forma. E a bola vem embora. Rodolfo, na perna direita vem Rodolfo. Xingou legal. Passou por um, por dois. Passa novamente. Olha o Jean pra fazer o pivô. Jean. A bola acabou ficando nos pés de Charles. Recuperou João Vitor. Mas já perdeu de novo porque Charles recupera. É a briga por ela. A bola vai pra fora. Tiro de meta. E aí, Pitoco, tá achando o jogo? O jogo tá muito movimentado, muita marcação? É isso mesmo, Miguinho. Um jogo muito movimentado, com muita marcação. As equipes se respeitando, mas buscando o ataque a todo momento. E segue na frente a equipe do CSA com o placar de 1-0. Olha a bobeira. Olha o Rodolfo, bateu na trave! A bola do Rodolfo vai na trave, Pitoco! A zaga teve uma falha ali, o Rodolfo aproveitou, só que na hora da finalização não caprichou tanto. Ela bate na trave, espirra e perde uma grande chance a equipe do CSA de aumentar o placar. E lá vem Babal, vem pro meio, corta legal, deixou no Jabá. Olha o Jabá na perna direita, ele bate bem, trabalha com o Juninho. Olha o Juninho na perna esquerda, lá na frente, é com o Breno. Olha o Breno, segurou na perna direita, vem Jabá, bateu mal, ela vai pra fora. Slaf 7 TV Web, já se inscreveu? Já deixou o seu like? Compartilha no grupo da família que essa transmissão tá top, Pitoco. É isso mesmo, só vem aumentando cada dia mais que passa, hein? Segue o jogo. Lá vem a equipe do CSA no campo defensivo com o Jean. Jean já deu lançamento, olha o Pedrinho pra chegar, chega rasgando por ali o Charles. Volta com a equipe do CSA. E a bola vem Boquita, na perna esquerda, pro Pedrinho dar de volta. A bola bate na marcação, escanteio pra equipe do CSA. E a bola vem lá dentro. Quem será que sobe? Max fica nas mãos de paredão da equipe do Deportivo. Vem Breno. É pra cima, Breno. O pé do Breno tá no outro campo, no campo 4. É tiro de meta pra equipe
do CSA, já arremessado. Legian, mais à frente, Rodolfo, deixou pro Boquita, lá vem Boquita na perna esquerda, pra trabalhar, e a bola volta, Brendo, segura muito bem, na perna direita, preferiu, não, já, o Guará tá por ali, irmãozinho, e lá vem Rodolfo, bateu, pra defesa do Max, e lá vai a equipe do Deportivo, é ataque atrás de ataque, domina Charles, trabalha com Juninho carrega, tem como opção, aqui embaixo, o Jabá, ele segura, é perigoso segurar essa bola por ali, né, Pitoco? Coisa linda, hein, Gil? Vem trabalhando bem o Deportivo, tentando empatar o jogo, mas a equipe do CSA tá só nos contra-ataques, esperando um vacilo, mais uma bobeira da zaga. Lá vem Jabá, batendo em pé na direita, a bola volta, vem com o Dan, olha o Dan, na perna direitinha, olha o cruzamento, bate na marcação, vai embora, lateral, que favorece a equipe do Deportivo. Sentiu ali, hein? Sentiu por ali, o Toinho, camisa número 20. Deu aquela paradinha, né, pra ver o que aconteceu, se é alguma coisa grave. Ou mais um lance normal, né? Já voltamos pro jogo. Nada demais aconteceu. Vem Charles com Dan. Dan volta o jogo aqui no Jabá. Jabá na perna direita, trabalha muito bem com o Juninho. Juninho segura na perna direita. Tem como opção lá atrás o Jabá, mas preferiu no Max. O paredão do Deportivo. Trabalha legal com o Babau. Babau no Max. Vem trocando passes a equipe do Deportivo. Tentando abrir a marcação do CSA, né, Pitoco? É isso mesmo. Tá tentando abrir de todas as formas, trabalhando a bola da melhor forma possível para tentar empatar o jogo. Lá vem Charles, na perna direita. Trabalha legal lá do outro lado com o Jabá. No lado direito do seu vídeo. Lá vem Jabá. Trabalhou com o Juninho para fazer o corte. Olha o Juninho no Brendo. Houve desvio. É escanteio, Pitoco. Pressão da equipe do Deportivo tentando empatar o jogo, segue a todo momento no ataque. E lá volta com a equipe do Deportivo. No campo de defesa da equipe deles. Jabá trabalha muito bem aqui com Babau. Babau no meio com Jabá. O Jabá que troca muito bem de posição. Charles. A bola vem Dan. Tentou o passe lá dentro. O Breno foi derrubado e pediu um pênalti, foi nada, foi segue nada, jogo, foi nada, jogo, foi nada. Jogo. E a bola vem mais atrás aqui com o Babau. Jabá. Babau novamente, na perna direita. Olha o passe, é pra fazer Jabá. Jabá cortou, da direita pra esquerda. Acabou recuperando ali o Jean pra equipe do CSA. Lá vem no campo defensivo o CSA. Olha o Jean. Será que o Boquita chega? Chegou bem. Boquita chegou, ficou com ela. Equipe do CSA com a posse. Trabalha com o Jean lá no campo defensivo. Lá na frente, ele estoura. E a bola vem com o Pedrinho, empurrado, pediu falta, nada marcado. E a bola vem embora, chega rasgando por ali o Guará. É escanteio para a equipe do Deportivo, Pitoco. Jogo paralisado. Jogo paralisado. Sentiu o Pedrinho, hein? Lá vem, lateral arremessado, aqui atrás, com o Jabá. Chubiscando. Jabá trabalha por aqui com o Juninho. Jabá, mais à frente. Tentou a saída por ali o Brendo. Bate na marcação e ganha um lateral a equipe do Deportivo. Lá vem Brendo, na perna direita, bateu. E lá vem o CSA. E lá vem Pedrinho. Vai pra cima, Pedro. Recebeu o contato, nada marcado. Segue jogo. E a bola vem embora. A equipe do Deportivo. A bola batida. Ela passa muito perto. A bola vai embora. É tiro de meta pra equipe do CSA. Toninho, pra ficar com ela. Briga por ela. Com o Charles. Viale bateu, bate na marcação. Vai embora na lateral. Lateral arremessado, vem Rodolfo. Mais atrás. Com o Jean. Rodolfo. Segura por aqui. O jogador da equipe. A bola vem por aqui, dominada pelo camisa número 14 da equipe do Deportivo. A bola bate e vem embora.
Lá vem Jean, trabalha com o Rodolfo. Olha o Rodolfo na perna direita com o Jean. Jean segura, pisa legal. Pra passagem, olha o Jean no meio de dois. É o baixinho invocado, meus amigos. E a bola vem dominada. Aqui vem com o Boquita. Olha que passe maravilhoso do Viale. E a bola vem Viale pra dominar agora no meio. Chega muito bem o jogador da equipe do Deportivo. E Charles trabalha com o Jabá. Juninho tentou o domínio, domínio. Mal domínio, mal domínio. E lá vem Breno na perna direita, bateu, bate na marcação. E volta com o Pedro. É do CSA o garoto. Recebeu o contato, falta marcada. Lá vem Max. Max na disputa, vem disputar por ela ali o Rodolfo. A bola bate na marcação do CSA e vai embora. É tiro de meta para a equipe do Deportivo. Pitoco. O jogo deu uma esfriada, né, Guinho? As equipes agora estão se respeitando mais. O placar ficou mais apertado. Não está tendo muita chance. Estão tentando criar de qualquer forma, mas não estão conseguindo. Tá mais aquele jogo de compadre, né? 1-0 e segue o jogo. Isso que o Pitoco falou. O jogo deu aquela morgada. Os times estão se respeitando mais. Vem Kia. Mais à frente. Equinho. Trabalhou legal ali com o Rodolfo. E recebe Equinho de novo. E vem Equinho. Epa! Nada marcado. Babau chegou firme. E a bola vem embora. Vem Charles. A bola vem dominada. E a bola vem embora por aqui, segura o Kia. Kia na perna esquerda, bateu, a bola vai pra fora. Pitoco, o que você achou daquela? Foi falta ou não? Não, segue o jogo, Libertadores, vamos embora. Jogo bom, pegado. E é isso aí. 1-0, segue o jogo. E vem aqui pro CSA, é o Equinho puxado. E já voltou o jogo. Olha o Charles com o Juninho. Juninho pra segurar, olha o Boquita, na esquerda pra direita, da direita pra esquerda, volta com Equinho, Equinho com Viale, Viale já de quem? No Boquita, irmão. Lá vem Boquita, na perna esquerda, carregou legal, trabalhou lá atrás com Jean, Jean com Viale, Viale com Jean. É a troca de passes do campo defensivo da equipe do CSA, meu amigo. E lá vem Pedro, é pra cima, garoto. E foi mal cedido ali aquele passe, né, Pitoco? Não, não é assim. Não é assim, né? Não tá assistindo meus vídeos, né? Aquele meu DVD que eu deixei lá, né? É isso mesmo. Iguinho, segue lá como é, Iguinho... Iguinho é, oficial, pô. Iguinho oficial. A bola e batida o, e vai embora. E o seu Instagram, aquele dos vídeos da Iguinho montagem? Iguinho TV. Iguinho TV com Y. Ali é fera, vamos. Acompanha lá, galera, por favor. Grandão sem medo. E a bola vai embora. É com o Boquita. Pra fazer, Boquita adiantou. Max, muito bem. Itia, passou. Falta marcada. Jogo paralisado. Falta marcada do Pedrinho, da equipe do CSA. E a bola vai embora, dominada na perna esquerda. A bola vai embora. Lá vem para a reposição o goleiro do CSA, com o Viale, pro Jean, Jean pro Viale. Viale na perna direita, trabalha com o Jean. Olha o Jean, trabalha mais à frente. Quem chegou ganhando bem foi o Babau. Babau na disputa com o Boquita. Quem se deu bem foi o Babau. Caiu, é falta. Quinta falta, Iguinho, da equipe do CSA, a equipe do Deportivo, após pressionar, consegue a quinta falta da equipe do CSA e a próxima pode ser shootout e o empate da equipe que tanto procura o Deportivo Alagoano. E agora é falta que favorece a equipe do Deportivo. Quem sabe na bola parada. Aqui tentou o corte. A bola vai para fora. É lateral que favorece a equipe do Deportivo.
Lá vem Júnior. Júnior no meio. Tentou. Olha o Pedrinho pra pisar. Trabalhou com o Jean. Olha o Jean na perna direita. Segurou. Olha o passe. Pedrinho mais atrás. Viale segurou muito bem. Volta o jogo. Reinicia o jogo lá no Jean. A bola vai pra fora. Tiro de meta. E aí, Pitorco? O jogo morgou. Aquela leve morgada. Continua morgado. Deu uma esfriada, né, Guinho? E agora fim do primeiro tempo, né? Fim do primeiro tempo. Um pro CSA. Zero para a equipe do Deportivo Alagoano. Daqui a pouco, agora o Pitoco vai dar uma palavrinha, né? O que precisa ser mudado em ambas equipes no segundo tempo? É, a equipe do CSA está aproveitando só os contra-ataques, né? Após abrir o placar, eles estão aproveitando fechadinho, jogando atrás. Enquanto a equipe do Deportivo está tentando se atirar no ataque, mas está faltando o pivô. Aquele de segurar a bola lá e dar o rolar para trás e bater e empatar o jogo, né? Estão jogando só com alas abertas. Mas, no momento, não estão conseguindo nada. Precisa melhorar. E vão, daqui a pouco? Daqui a pouco tem as emoções. Até daqui a pouco, galera. Voltamos com Iguinho, a fera. Grandão sem medo. Segue lá, viu?
Autoriza o árbitro e começa pra vocês os últimos 25 minutos de jogo, meus amigos. Sim, estamos aqui com ele. Novamente, Pitoquinho, meu amor. Coisa linda, vamos embora, galera. Acompanha aí, ligadinho, na sua casa, aquela pipoquinha, aquele refrigerante. Aquela cervejinha gelada. Acompanhando na melhor, né? Aquela cervejinha gelada, aquele tira-gosto, né? Aquele velho queijinho do Rênio. Olha o jogo. Vamos focar. Quem sabe na bola parada, Guilherme? E lá vem Jean na bola parada. Quem sabe ele? Lá vem Jean, na perna direita. Será que vem jogada ensaiada? Lá vem Jean, perna direita. Bateu, desviou além do Rodolfo. Volta com Ezequias e vai embora a equipe do Deportivo. Júnior pra ficar com ela quase. E lá vem João Vitor pra equipe do CSA. Perna direita, bateu. Ele já fez o dele, viu, Pitoco, no primeiro tempo. É isso mesmo, segue 1-0. Vamos ver agora com a volta das duas equipes, como é que vão se sair, se vai melhorar, se vão começar a articular, se vai ter aquele pivôzão para tentar empatar o jogo a equipe do Deportivo, né? Lá vem o camisa número 16, é o Matheus, segurou, trabalhou legal, por aqui com o Babau. Babau na perna direita, lá dentro! Chegou por ali o jogador da equipe do Deportivo, Pitou, quase marcou agora, hein? Coisa linda, hein? Opa, parou. Falta marcada. Falta para a equipe do CSA em cima do João Vitor, que volta hoje, depois de ter tomado 3 meses de suspensão, está de volta para o jogo e para ajudar e fortalecer a equipe do CSA mais uma vez. Cumprindo os 3 meses de suspensão, o João Vitor volta firme e forte, fazendo gol, né? Treinando aquela mazela, aquela coisa ruim, né? Coisa linda, hein? Tava treinando muito, né? Treinando esperando muito. E voltou voltar. Bem, e voltou muito bem. E voltou bem, e tá ajudando a equipe do CSA até o momento. João Vitor, a fera. João Vitor Tree, né? Lá vem Jean. Chega rasgando muito bem ali o Jean. Bola dominada aqui, pô. Nada marcado. Foi nada. Ezequias com o Júnior. Júnior segurou. O Júnior que vem fazendo o pivôzão. Ele marcou falta, Pitoco? Não, só foi paralisado o jogo. Paralisou para um atendimento médico, após né? Após o João Vitor sentir... Está no chão, paralisada a bola, para atendimento médico do jogador. Aí eu tô moral, viu? Não aguentou mesmo, hein, Pitoco, o João Vitor, hein? É isso mesmo. Após a jogada ali do roubo de bola que ele conseguiu. E né? Foi uma roubada linda, né, velho? Esticou só a perna lá. Sentiu na hora, foi ao chão. E segue ali em atendimento com os preparadores da equipe do CSA. Vamos voltar pro jogo, né? Já voltamos pro jogo. Gustavo trabalha ali com o Jean. Jean mais à frente, Ezequias pisou, pisa ela, lá vem a equipe do Deportivo, olha que passe pro Júnior. Júnior protegeu, bateu, houve desvio, escanteio. Escanteio para a equipe do Deportivo que vem seguindo atrás em busca do empate. E a bola vem lá dentro, quem será que sobe? A bola vai para fora novamente, outro escanteio. E quem sabe esse cruzamento dentro da área, quem será que sobe? Chega muito bem por ali. Bola vem mais à frente, Rodolfo, de cabeça. Bola lá atrás. Segura na perna direita.
Domina, pisa bem ali o Max. Trabalha com o Júnior aqui na meiuca. Júnior trabalha. Jogador da equipe do Deportivo. E lá vem quem? Lá vem Matheus. Olha o Matheus na perna direita. Olha o passe aqui com o Juninho. Juninho mais embaixo. Cortou pro meio, vem cortando. Tentou o passe. Intercepta por ali o Equinho. Olha o Kia. Cortou pra esquerda, cortou mais um. Pra fazer, lá vem lá dentro. Houve desvio, nada. Nada, Pitoco. Nada, né, Pitoco? Nada. Nada, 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 nada. Segue frente, o né? Tava de frente o Ailton, né? Professor bem posicionado. Bem posicionado, né, no lance. E fez a coisa correta. Segue o jogo. Vem por aqui, Juninho, trabalha legal. Trabalha com o Matheus. Chega rasgando por ali o Equinho. Arremesso arremessado. Lá vem Jean. Mais atrás. Com o menino Pedrinho. É o Pedro. Equinho, segura na perna direita. Olha o passe por aqui pra ninguém. Não entendi, Pitoco. Um erro aí de comunicação, hein? É isso mesmo, hein? E ela vem novamente a equipe do Deportivo. Matheus! Tentou o passe no Bruno, a bola acabou indo embora. Pelo início de partida, as duas equipes voltou desligadas, hein, Guinho? Ligadíssima. Errando passe fáceis. Oh, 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 oh. Bola pro Mato. Bola pro Mato. O jogo foi... é de campeonato. Não foi bola, mas foi bola na cabine. Bola no Mato, não. Não tem nem como ir pro Mato, na verdade. Não, não é assim. Não é assim, né? Não é assim, Pitoco. E a bola vem por aqui. Bola já vem arremessada. Olha aqui, que passada. Se ele consegue essa passagem, Pitoco. Ia comprar aquele velho pãozinho, né? Falta marcada. Falta marcada do Rodolfo em cima do Ezequias. Bola ao chão, meu goleiro. Lá vem Kia. Carrega. Olha o passe. Deixa uma passagem por ali o Juninho. É lateral que favorece a equipe do CSA. E Guinho esperava mais desse jogo, viu? Eu também esperava um jogo mais... Hoje os jogadores vêm mais potente, né? 1-0 até agora. Equipes muito bastante estudadas, né? Estudaram mesmo, muito bem o jogo. O erro de passe tá quase 100%, viu, Guinho? Quase 100%. E a bola vem por aqui. Babal domina. Vem mais atrás. Tem ali o Júnior. Trabalhou com o Babal. Babal. Tentou fazer aquele cortezinho, ó. Ah, não consegue completar os passes. Está um jogo feio. Temos que ser realistas. Estamos assistindo aqui de cima. Não está um jogo agradável, né, Pitoco? É isso mesmo. Falta marcada agora para a equipe do Deportivo. Vamos ver aí o que vai sair. Se sai uma jogada ensaiada, sai um tiro direto. Vamos ver. Acompanha aí, Guinho. E quem sabe na bola parada vem por ali o Ezequias. E quem sabe na bola parada, vem Ezequias, perna esquerda, bateu na barreira, a bola vai embora. Ezequias pediu, a bola vem na perna esquerda, ele trabalha legal lá com o Charles. Charles dominando o lado direito do seu vídeo, vem trabalhando a bola lá no campo de defesa da equipe do Deportivo. Olha o Kia de três dedos, tentou o passe, e lá vem Equinho. Equinho dominou, segurou muito bem, pisou legal, a bola vem trabalhar, sabe com quem? É ele mesmo, né? O Charles. Segura, trabalha, Kia, Matheus pro Júnior! Essa passada agora melhorou mais um pouquinho o jogo, né, Pitoco? É, vamos lá, né? Vamos torcer para que isso venha acontecer mais vezes, né? Lá vem Jean, para essa reposição lá na frente. Pra quem será que chega, a bola vai embora. E a bola vem por aqui. Olha o passe lá na frente. Rodolfo recebeu o contato, pediu, nada marcado. E lá vem Jean. Girou legal, baixinho. Na perna direita, baixinho, bateu! Ela vai pra fora, é tiro de meta, Pitoco.
E a bola vem embora. Pitoco tá com delay, Pitoco tá com delay. Pediu ali um puxe ali. O Pedrinho nada marcado. Bola vem cruzada. Na perna direita, segura muito bem. Ezequias, lá na frente, Equinho domina. Trabalha legal com o Viale. Lá vem aqui pro CSA, buscar o segundo gol. Olha o Equinho, três dedos. Olha que passe pro Rodolfo. A bola batida, a bola vai embora. Tiro de meta, vem para a reposição, Max. A bola vem por aqui, Ezequias, trabalha legal com o Júnior. Júnior domina, epa! Opa, parou. Falta certíssimo, hein? Corretamente, falta aplicada ali, agora em favor da equipe do Deportivo. É a terceira falta já, Alguinho, quarta. Rapaz, isso eu posso ver aqui, peraí. Hein? É isso mesmo. Terceira falta marcada da equipe do CSA. E o Deportivo tem duas. Rapaz, Iguinho. Pitoco, só posso fazer uma pergunta? Continuar dessa forma, a equipe do CSA vai estourar novamente e pode ser shootout, viu? Verdade, hein? Pitoco dando aulas aqui, viu, Nariga? De como comentar. Quem sabe na bola parada vem Charles. Na perna direita, preferiu o passe. A bola vem no Ezequias. Olha que passe pro Babau. Vai pra dentro o menino lá dentro. Tiro de meta pra equipe do CSA. É isso mesmo, Iguinho. Arremesso de meta ou tiro de meta. Chega rasgando por ali o Brendo. Bola dominada vem por aqui. A bola vai para fora da lateral. Fica nas mãos do goleiro Max. Você que tá em casa, você curtiu a Loki ontem, o Alok? A galera curtiu a Loki ontem. Aí tá aquela ressacazinha, tá assistindo o quê? O melhor do campeonato de Alagoas. Sim, o Marcelo é esse. Tá entendendo, será não, que é esse o motivo da galera tá dormindo hoje? Olha aí, o CSA. E a bola vem Rodolfo na perna esquerda. E a bola vem Babau, muito bem. O Babau jogando muito bem esse garoto, hein, Pitoco? E lá vem embora a equipe do Deportivo. Reinicia o jogo lá no Paredão Max. Pitoco. Rapaz, o Babau vem no acrescente, né? É um garoto da safra nova aí que começou há pouco. E vem crescendo e as equipes vêm de olho nele, viu? Olha o Deportivo. De marcação da equipe do CSA. E a bola vem Babau. Cortou. Deixando o Kia. Kia na perna esquerda trabalhou. Ela vai embora. É escanteio. Corner para a equipe do Deportivo Alagoano. E lá vem escanteio para a equipe do Deportivo. É o melhor cameraman que tem, né? É o Joãozinho, o melhor cameraman de Maceió Alagoas. É isso mesmo, galera. Segue lá. Joãozinho, o melhor. A fera. E a bola vem mais atrás com o garoto Babau. Babau na perna direita vem carregando. Vem embora Babau. Trabalha com o Charles. Charles a trabalhar com o Brendo. Ô, Brendo, faz esse golzinho, Brendo. Que o torcedor te doutrina, garoto. E a bola vem embora. E olha o Pedrinho. Perna esquerda, Max. Pra fazer a defesa, Pitoco. Grande chance, Pedrinho teve ali de ampliar o marcador e abrir segundo gol da equipe do CSA. Mas aí tava lá o paredão Max. Max é a fera do momento. E a bola vem embora. Epa, opa. Parou. Falta marcada e é a quarta, tá? Quarta falta da equipe do CSA no jogo, hein? E a bola vem embora. Olha o Júnior pra disputa. Outra falta. Duas faltas em sequência. É isso mesmo, Miguinho. Quinta falta da equipe. E estourou, hein? Estourou. O CSA estourou. Então amarelo ali subiu, tá? É agora. Arbitragem avisando. Quinta falta estourado. Próxima falta pode ser shootout e pode ser a chance do Deportivo, hein? Quem sabe na bola parada, Iguinho. É muito longe, muito longe. De uma trave pra outra é quase impossível, né? A bola vai embora. Lá na frente, Brendo. A equipe do Deportivo que precisa de um pivô urgente. Não tem aquele cara que faça. Não tem aquela referência, né? Que faça aquele pivô maravilhoso. Olha o Kia. Trabalhando. A bola batida, a bola vai embora. Tiro de meta para a equipe do CSA.
Você que tá em casa pode votar para o melhor, escolher o seu melhor. Camisa número 5. Você que tá em casa, pode escolher aí nos comentários quem você tá achando o melhor da partida. A sua opinião é válida pra gente que está aqui na cabine votando. Olha o Babau. Olha o passe pro Breno pela direita. Bate na marcação do Viale e vai pra fora, lateral. Iguinho, o jogo tá muito truncado, viu? Até pra gente decidir o melhor da partida tá difícil hoje, mas... dificílimo. Se o jogo acabar agora, uma volta eu ficaria com o Jean. Com muito desarmes no jogo. Né? O meu voto ficaria com Jean, da equipe do CSA, meu voto, até o momento. Né? Não, até o momento, eu prefiro... o meu voto seria do João Vitor. Né? Passou 3 meses fora, voltar e dar um gol que poderia dar a vitória ao time, né? Ajudar muito nessa classificação. O meu voto seria do João Vitor. E quem domina por aqui é o Pedrinho. Trabalhou legal, mas atrás do Gustavo pra fazer! E fez! Gol! CSA, Gustavo, camisa número 7, bota pro fundo do gol. Coisa linda, Diguinho. CSA aproveitou ali pra ampliar o marcador e o nome da fera foi ele, Gustavo. Ih, olha essa bola na trave, que batida sagaz, hein, Vitor? Rapaz, foi daquele jeito, viu? A bola gostosinha, até né? O tênis saiu. Meu Deus do céu, que batida aqui é essa? Ficou quente, Pedro. Ficou quente, viu? O cachorro saiu correndo, viu? Muito, muito. Jogo paralisado, jogador chamou do ali, CSA no chão. Chamou o atendimento ali, né? Pediu tempo à equipe do Deportivo. As últimas emoções. Eu tenho uma notícia aqui. Desse segundo tempo. Se o Ronaldinho fosse jogar futebol 7, ele tivesse 3 opções de time: CRB, CSA e Bancadas. Pra qual ele iria? Na sua opinião, Ronaldinho Gaúcho. Pra jogar um futebol 7 gostoso. Fica complicado, viu? Você botou eu. Seria o camisa 10. Mas seria o camisa 10, viu? Seria o 10. Aí você diz: quais são os 10 de cada equipe? Né? Seria o 10 da Slaf 7 TV. A melhor que tá tendo Superliga, meu amor. E lá vem a equipe do Deportivo. Vem tentando pra passagem. Vai pra cima, a bola vai embora. É uma pergunta que é difícil, né? Não, é difícil. Mas ele jogaria no nosso time. Na Superliga, meu amor. Isso mesmo. A bola batida, a bola vai embora. E eu de pivô, tá? Ai. Obrigado, tchau. Eita. E tem o Mário, viu? De quebra na ponta, né? De ala. E o Nariga, viu? Fazendo só contenção, viu, povo? O time do CSA. Eita resenha, né? Botava o Jato na zaga, viu, Marco? Importante aqui no filme. E a bola vem embora, deixou a mãozinha ali, o Equinho, nada marcado, de jogo, isso aí é de jogo. Equinho afobou um pouco ali, Equinho afobou. E lá vem lateral para a equipe do Deportivo. E a bola vem lá dentro, olha que defesa! Defesaça do Jean Pitoco.
E lá vem lá dentro de novo o Júnior. Pra cabecear, chega muito bem o Equinho. A barba, o estilo. Lá vem aqui pro CSA com o Boquita. É o Boquita, tá grandão, hein? Tá grandão sem medo. E a bola vem lá atrás com o Equinho. Na frente que dominou foi o Gustavo, que dominada do garoto, jogando muito bem. E lá vem Boquita, na velocidade, a bola vai embora. Lateral para a equipe do Deportivo. Rapaz. Não, CSA. Cada passada que ele dá já tá dentro do gol, né? E lá vem Gustavo. Segurou. É para cima. Bola bate na marcação, vai embora. Tiro de meta. Olha o Max. Aqui com o Jabá. Jabá na perna direita. Trabalha. Vem embora, olha o Júnior. Mais atrás com o Max. Trabalha com o Jabá novamente, no lado esquerdo do seu vídeo. E lá vem Júnior, carregando, vai pra cima Júnior. Olha o passe do Júnior. Mas não conseguiu chegar não. Forçou demais, Iguinho, o passe. Com o segundo gol da equipe do CSA, a equipe Deportivo deu uma desligada totalmente, perdida em campo. Tá tentando de todas as formas diminuir o marcador e tentar voltar pro jogo, hein? É lateral pra equipe Deportiva, palavras de Dom Pituco. E a bola vem embora. Chegar, Pedrinho não. Bola volta com camisa número 16, o Matheus. Tem como opção aqui o Brendo, perfilando na frente com o Júnior. Matheus já tô dando de volta. E a bola, agora vem quem? Pedrinho, não, Pedrinho. Não, não é assim, né? Não, não, não. Não é assim, Pedrinho. Se precipitou novamente na hora do passe, na decisão tomada. Mas segue na frente o CSA, 2-0, Iguinho. Vem por aqui, tentou o passe, recupera aqui pro CSA, vem com ele. É o Boquita, trabalha legal, lá vem Jean, pra ficar com ela. Chega rasgando. Foi na malícia, viu, Pitoco? Foi na malícia, viu? Rapaz. Ela vai embora. Vai pra cima da marcação. Eita, que deixada maravilhosa, irmão. Que deixada foi essa? Pro Júnior. Pela direita, bateu! Boquita bota a cabeça nela, a bola vai embora. E lá vem pro escanteio. Matheus. Viale ganha. Aqui pro CSA. A bola voltou, Júnior bateu. Jean, fica com ela. É o paredão do CSA que não levou nenhum gol até agora, né, Pitoco? Grandão. Pegando sem medo, hein? Lá vem Jean. Lá na frente, olha o Rodolfo. O Pedro. Pra fazer, garoto. Perna esquerda, bateu! Perde tempo a equipe do CSA. Tempo técnico para a equipe do CSA. Mas, voltando para aquele assunto lá que eu disse para você, a pergunta lá. Jogava onde por ele? Não, o Ronaldinho hoje ele jogava no time da SLAF, pô. Era ele no meio, eu de pivô. Acabou-se. Vamos montar uma seleção aqui, SLAF? Pode montar. Vamos lá, no gol. No gol. Marquinho. Não, Marquinho não, pô. É o Juninho. Juninho. Paulo Roberto. Paulo Roberto. Paulo Roberto. Na zaga. Fazia na zaga. O Jos fixo. Tá, poxa. Aí a decisão complicada, hein? Deixa eu pensar aqui. Temos o Diego. Tem o Diego. Diego. Não, é o Jato, né? O Jato era zagueiro, o Jato, Diego, né? De fixo. Diego. Não, o Jato não, câmera vem não. O Jato não, de câmera vem não. Diego na areia, de fixo. Pá. Bola só saindo, movimentar, é, né? Isso mesmo. Entendeu? E o outro fixo? O outro? O Jatson, né? O ali bate, viu? Pelo quem? Amor de Deus, Jatson. Ai, doido. Quem? Ué, doido. Conheço não esse, né? Aquele brinca é demais, é. Eu ia botar o presidente, né, o Jadson, mas... É, né? Ali não bate normal não, meu filho. Vai pro banco, né? Pra mim é pro banco, vamos o Jadson. Vamos embora, daqui a pouco nós termina. E lá vem a equipe do Deportivo aqui no campo de defesa. Babal trabalhando aqui com o Jabá. Jabá. Com o Babal. Babal lá na frente, olha o Breno. Vai pra cima, Breno. Olha o Dan. Jean. A bola voltou, Juninho. Gol! Do Deportivo, Juninho, camisa número 15, bota pro fundo da... Eita, meu Deus do céu, já começou assim, foi?
Coisa linda, e Deportivo diminui o placar, Botafogo no jogo e vamos até o final, podendo empatar. Lá vem o Deportivo. E lá vem Brendo, na perna direita, Brendo, Jean, para fazer a defesa. Olha o Viale para afastar. É lateral para a equipe do Deportivo, Pitoco. O jogo vai ficar eletrizante nesse agora nesse sim finalzinho. Temos um jogo, Guinho. Agora sim temos um jogo. Realmente a galera acordou, lá vem o Deportivo. Olha o Babá tentou um passe forçado, a bola vai para fora. É tiro de meta para a equipe do CSA. Você que tá em casa, declare sua torcida nos comentários. Quem é CSA, bota aquele coraçãozinho azul. E quem for Deportivo, aquele coraçãozinho vermelho, né? Para a gente saber, identificar o máximo de torcida. E a bola vai embora. Quem domina aqui é Rodolfo. Trabalha com o Equinho. Colocou o braço, falta marcada. Quantos minutos já, né? 26 minutos de jogo. Que final eletrizante, viu, Guil? Agora lembra que tá estourado, né? O CSE tá lembrando, né? E é isso mesmo, tá estourado. Essa é a hora faltas de alguns jogadores do Deportivo, que é rápido, ir pra cima. Chamar a responsabilidade, chamar a responsa, né? Ir pra cima dos defensores. Só sei de uma coisa, ó. Quem sabe na bola parada. Rodolfo, pé na direita, bateu! Golaço! Batida excepcional! Rodolfo bota pro fundo do gol, faz 3 pro CSA! 3-1 CSA, Pitoco! Que golaço, Guinho! Na bola parada, mirou, soltou o veneno e o goleiro só ficou lá, olhando a bola entrar no fundo da rede. E agora CSA tem 3, Deportivo 1. Rapaz, que doideira. Viale lá atrás com o paredão Jean. Fim de jogo. Vitória do CSA representando no Maceuense, né? Representando o torcedor azulino que tá em casa torcendo. Muito obrigado pela sua audiência. Vai ter aquela entrevistazinha? Vai ter não, mas vai ter o melhor da partida, né? Quem você acha que é o melhor da partida, Pitoco? Melhor da partida, eu ainda continuo com o Jean, do CSA. É o meu voto. O zagueiro, baixinho. Eu votava no Jean. E aí, Nariga? Desempate ou Nariga? Desempate, Diego Nariga. Desempate, Nariga. Eu vou junto com o Ninho aqui que comentou. Hoje não tem melhor da partida. Polêmico. Um mais um. Então, tu é que tem que saber. E agora, Iguinho? Fica pra você. Vamos pro mesário, né? Vamos lá, pro mesário. Decisão. Muito obrigado lá pela sua audiência. Tamo junto. É nóis. Até a próxima. Não, a próxima não. Já, já. O próximo jogo. Qual é o jogo? Faz a chamada. Borussia Atlético Lagoano. Já sabia, pô. Tava só respirando. Já, já teremos um jogo excepcional. Muito obrigado. Tamo junto. E tchau.